Fala aí pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no começo do vídeo para avisar vocês, pessoal, o seguinte. Estamos aqui no CSGO.net, todo vez aqui vai passando no começo de todo vídeo. Estamos em maratona, do dia 22 ao dia 30. Todo vídeo vai ter um código escondido aí, beleza? Do vídeo 1 ao vídeo 25, a primeira pessoa aqui achar esse código, você vai achar esse código, você vai vir aqui no meu Discord, vai tirar uma print do vídeo aí, se quiser deixar o like, é pra ajudar. Tira uma print do vídeo e manda o código aqui nessa sala maratona. Primeira que mandar, a pessoa que mandar a print e o código corretamente de cada vídeo vai ganhar um dolinho no boleto na hora no CSGO.net. E vou lá, vou pegar, vou te mandar mensagem no privado, você vai gerar o boleto, vai pagar e eu vou mandar aqui na salinha de comprovantes pra ficar tudo certo. Pode ganhar quantas vezes conseguir, quantos vídeos você for primeiro. E do vídeo 1 ao 25 são 1 dólar. Da partir do vídeo 26 até o vídeo 50 são 2 pessoas por vídeo, beleza? Então fica de olho aí. São, ao todo aí vai ser 25 dólares, mais 50, 75 dólares. Mais sorteios e outras coisas que vão ter aí na época da maratona por conta de comemoração de Natal aí, tá? Então fica esperto, é dolinho de graça pra vocês. Vai ter outros também aí, vai ter doação indireto. Fica de olho aí, vai ter bastante coisa agora perto do Natal pra vocês ganhar dolinhos totalmente de graça aqui no CSGO, no CSGO.net. Então é isso, bora pro vídeo, lembrando o nosso friend ativo. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Hoje estamos com exatamente 900 bonus points aqui no CSGO.net, testando caixas aí, série maratona, e vamos abrir hoje muitas caixas do Monese, Mozene, aqui tá Mozene, mas é do Monese. Bora lá, sem muita enrolação, começando com 10 caixinhas do Monese aqui de bonus points, dá 200 bonus points e vamos ver o que vem. O objetivo é tentar pelo menos 150 dólares com esses 900 aqui, já é um valor bom. Bônus points é de graça, você ganha abrindo outras caixas. Claro que para chegar a 900 você vai ter que abrir muita caixa, porém você vai ganhando de graça, você pode ir juntando aí. Cara, 59 de começo, 200, não foi ruim não. Sendo sincero, não foi ruim não, tem caixa bem pior de bônus points. Então, vamos ver, abrimos mais 5 aqui agora. Nightwish, interessante. 15 dólares. 20, 114, foi um pouquinho pior. 4 agora, 91. Uma faquinha, qualquer faquinha que seja interessante, uma Funjecto, uma Simov. Beast, 15, 26, tá. Eu acho que 150 dólares a gente vai chegar ali sim, cara. Frontside Mist, 16 dólares. Ah, interessante. Modo rápido, 2. Modo rápido não deu bom. Modo lento, 2. Vamos ver. Ó, interessante. Royal Paladin, 7, 8, 16 dólares. 2 com 45 bonus points. Bem interessante. Vamos abrir de uma agora, vamos ver o que vem. Monkey Business. Cara, 2,50, uma modo rápido. Um e pouco. Uma modo lento, bora lá. Quantos que a gente precisa pra abrir? 10? 229, vamos abrir mais uma de 10. E sobrou 12 bonus points ali. Hum,
Cara, nada muito interessante. É o Manel Revolution, 37. Cara, eu acho que a gente bateu a meta de 150 aí, Dota, tá? A gente bateu a meta de 150, vamos testar aí. Vamos ver aqui, 12 bonus points. Vamos abrir aqui duas Kness Case. Tá bem ruimzinho, cara. Temos 190, 200 dólares. Cara, com bônus points foi bom. Caixinha do Monezi, né? Do Mozine. Aprovada, gostei, cara. Gostei. Interessante. Lembrando, esse foi o vídeo testando caixas. São vídeos bem rápidos, abrindo todo o saldo de alguma caixa pra testar ela várias vezes. Pra ver se compensa, como que tá a drop. Curtir a caixa do Mozine. Muitas vezes a gente abre muito mais dessa daqui. Dessa daqui não dá 200 dólares. Dá 150, 140. Então, aprovada a caixinha do Mozine. Tem alguma caixa que você quer que eu comente aí, que você quer que eu teste, comente aí. Então é isso, guys. Valeu, falou, fui.